Você já se sentiu como um sussurro perdido, sem vento para levar suas palavras ao coração de Deus? E se existisse uma oração capaz de rugir como um trovão, sacudindo os alicerces do céu e fazendo seu lar tremer de paz? Aprender como construir um casamento sem crise, firmando nossos passos no alicerce imbatível da palavra. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que edificam. Salmo 127:1. Pai Celestial, iniciamos este momento colocando diante de Ti cada parágrafo, cada silenciar de alma, cada anseio de transformação. Senhor, revelai-nos o segredo para que o nosso casamento seja como uma fortaleza inabalável, onde o amor, a fé e a compreensão reinem soberanos. Quebranta em nós toda barreira de orgulho e resistência, que, ao lermos este salmo, nossos corações se lembrem de que a construção de um lar de plenitude não se baseia em nossos esforços humanos, mas no poder criador do nosso Deus, que fala e tudo existe. Ó Espírito Santo, sopre em nossos corações a brisa suave da humildade, para que entendamos que cada gesto de carinho, cada palavra de conforto e cada oração em conjunto são tijolos postos pelas Tuas mãos. Transforma nosso entendimento. Não somos apenas marido e mulher, mas um só corpo, unidos pelo Teu amor eterno. Que a chama do compromisso reacenda-se diariamente, mesmo quando o cansaço e os desafios ameaçarem nos afastar. Mostra-nos a beleza de priorizar o outro, de oferecer perdão instantâneo, assim como fomos perdoados. Deus de aliança, clamamos agora por uma unção sobrenatural sobre nossas conversas. Que cada diálogo comece e termine em adoração. Ensina-nos a escutar sem julgar, a falar sem ferir, a silenciar sem ofender. Renova em nós o entendimento de que a comunicação edificante é a base para resolver conflitos antes mesmo que eles se tornem tempestade. Dá-nos a graça de usar palavras que sirvam como bálsamo, fortalecendo o vínculo sagrado que nos une. Soberano Senhor, derrama sobre nosso lar um escudo de paz que repele toda inveja, toda discórdia e toda semente de amargura. Levantar barreiras espirituais com oração, jejum e dependência total de Ti, reconhecendo que, sem a Tua presença diária, qualquer alicerce construído por nossas próprias mãos ruirá. Capacita-nos a buscar-Te juntos em cada decisão, financeira, emocional, espiritual, para que cada escolha seja tomada à luz da Tua sabedoria. Faz com que o nosso quarto de casal seja um santuário, lugar onde a intimidade com Deus e com o cônjuge floresça. Ensina-nos a valorizar o toque do abraço, a doçura de um sorriso, o respiro tranquilo de uma oração ao pé da cama. Que a chama da paixão não seja apenas fogo de juventude, mas labareda vigorosa sustentada pela Tua fidelidade. Renova-na alianças diárias, para que nunca caia o véu da indiferença. Pai eterno, fortalece nossos sonhos compartilhados. Dá-nos visão para edificar projetos que glorifiquem o Teu nome e abençoem outras famílias. Que ao olharmos juntos para o futuro, tenhamos coragem de enfrentar tempestades, confiantes de que somos guardados pelo Deus que não dorme nem cochila. Que a fé em Tuas promessas seja o motor que nos impulsiona, dia após dia, a perseverar no amor que tudo suporta. Senhor Jesus, intercede por nós agora, diante do trono da graça. Apresenta ao Pai cada desejo de renovação que brota em nossa alma. Que as lágrimas de arrependimento se misturem às de gratidão, e que o Espírito Consolador nos abrace com paz inefável. Renova em nós a aliança matrimonial, para que, firme no Teu propósito, nosso casamento seja testemunho vivo do Teu amor redentor. Concluímos esta oração proclamando o Salmo 127, como nossa declaração de vitória. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Que este versículo seja o grito de batalha de nosso lar, ecoando nas paredes, nos corações e nas gerações. Que, ao sairmos deste momento de comunhão, estejamos transformados, prontos para viver um casamento sem crise, apoiado no único alicerce que jamais falhará: o amor, o poder e a fidelidade de Deus. Amém. Agora, convidamos você a permanecer em comunhão com Deus e a se permitir mergulhar cada vez mais profundamente nos mistérios do Salmo 127, enquanto continuamos esta oração poderosa. Feche seus olhos e visualize as pedras de fundação de sua vida sendo assentadas uma a uma sobre a rocha eterna, que é Cristo. Imagine cada palavra que vamos pronunciar agora descendo como chuva suave, mas com força suficiente para lavar toda insegurança, medo
e dúvida que ainda possam tentar invadir seu casamento. Respire fundo e repita mentalmente: Senhor, seja o alicerce inabalável do meu lar. Agora, Senhor Deus, estendemos nossas mãos ao céu e declaramos que nenhum projeto, nenhuma ambição ou sonho será edificado sem a tua aprovação e sem a tua bênção. Pedimos que, assim como a videira se entrelaça ao ramo, nossas vidas matrimoniais se entrelacem cada vez mais ao teu propósito divino, de modo que o fruto do amor, da fé e da esperança transborde em nosso lar e alcance a comunidade ao nosso redor. Dá-nos a sabedoria para discernir quais práticas espirituais devemos cultivar juntos, momentos de oração diária, leitura bíblica compartilhada, jejum intercessório, cânticos de adoração entoados em uníssono. Que cada um desses atos seja um tijolo santo, erguido com dedicação e com o temor do Senhor, resultando em uma estrutura firme contra as tempestades da rotina, do cansaço e das influências do mundo. Senhor, suplicamos que tu nos concedas humildade para reconhecer quando erramos e coragem para pedir perdão sem demora. Ensina-nos que o perdão é mais do que uma palavra. É uma atitude, um gesto de amor que refaz os laços rompidos. Que o dom de perdoar se torne natural em nossas vidas, guardando nosso coração de ressentimentos que poderiam corroer a aliança sagrada do casamento. Em nome de Jesus, declaramos toda raiz de amargura que possa ter sido plantada pelas lutas do dia a dia, pelas falhas de comunicação ou pelos equívocos do passado, seja arrancada pela raiz agora, e que a paz, que excede todo entendimento, cubra nosso lar como um manto protetor. Pai, também suplicamos por um avivamento da intimidade física e espiritual entre marido e esposa. Que o toque se torne expressão de adoração, que o olhar exchange promessas silenciosas de fidelidade, que o abraço seja porto seguro em meio às marés agitadas da vida. Que o momento de intimidade seja consagrado por orações de gratidão, reconhecendo a beleza do dom da união e celebrando a vida que flui a partir dessa união abençoada por ti. Em cada momento de união, que o Espírito Santo seja nosso convidado especial, guiando-nos em ternura, respeito e entrega mútua. Senhor, declaramos também sobre nossos filhos, se eles já vieram ou ainda estão por vir, menos a herança de um lar fundamentado em teus preceitos. Que eles cresçam sob a sombra de árvores frutíferas, protegidos por muralhas espirituais, aprendendo desde cedo o valor do amor recíproco, do serviço desinteressado e da fé viva. Que nosso casamento não seja apenas um benefício para nós, mas um testemunho que inspire outros casais a buscarem o seu nome acima de todas as coisas. Agora, em oração conjunta, levantamos clamor por sabedoria financeira. Que o Deus nos dê entendimento para administrar todos os recursos como mordomos fiéis, investindo no que edifica a casa e preserva a paz conjugal, evitando as armadilhas do consumismo, das dívidas e das tensões que surgem quando o dinheiro se torna vilão. Pedimos provisão abundante para que possamos abençoar outros, sustentando ministérios, ajudando famílias carentes e contribuindo para que o reino de Deus avance. Senhor soberano, revestidos pela armadura espiritual descrita em Efésios 6, erguemos nosso escudo da fé e empunhamos a espada do Espírito, que é a tua palavra. Defendemos nosso casamento contra toda a seta inflamável do inimigo, críticas destrutivas, comparações estéreis, desconfiança, traição de princípios. Declaramos que nossa casa permanece sob a guarda angelical e que nenhuma força do mal prevalecerá contra ela. Finalmente, entregamos a ti cada detalhe de nossa rotina, os acordares apressados, as conversas à mesa do café, os projetos profissionais, os desafios de saúde, os momentos de lazer e descanso. Que cada instante seja um convite para reconhecer a tua presença e para renovar nossa aliança matrimonial. Senhor, faz com que ao longo desta hora de oração, ouça-te em cada suspiro e sinta-te em cada batida do nosso coração. Que nada seja omitido, nada seja desperdiçado, e que, ao encerrarmos este tempo, possamos nos levantar fortalecidos, cheios de esperança e com a convicção de que o nosso casamento jamais será uma obra humana, mas sim a expressão viva do amor eterno de Deus. Amém. Agora, à medida que continuamos nesta jornada de intercessão, elevamos nossos corações em um cântico de gratidão que rompe as barreiras do tempo e do espaço, reconhecendo que cada conquista, cada sorriso partilhado e cada lágrima enxugada em nosso lar é um presente divino. Senhor, obrigada por cada manhã
em que acordamos lado a lado, com a possibilidade de recomeçar e fortalecer nossos laços. Obrigado pelas pequenas vitórias. A palavra gentil, que dissipou o desentendimento. O gesto simples de cuidado que restaurou a esperança. O abraço apertado que disse: estou com você sem precisar de palavras. Que essas lembranças se tornem pilares de fé, garantindo-nos que, mesmo nos dias sombrios, podemos alimentar a chama do amor com as cinzas da lembrança do teu agir. Ó Deus de misericórdia, enquanto nos prostramos diante de ti, pedimos que cada membro de nossa família seja envolvido por um manto de proteção. Cobrimos nossos filhos, pais, irmãos, amigos e todos que habitam sob o mesmo teto, com o sangue purificador de Cristo, declarando que nenhuma enfermidade nem desastre natural, nenhum plano maligno prevalecerá sobre nós. Que a sombra do Altíssimo seja nosso esconderijo, e que a bondade e a misericórdia nos sigam todos os dias de nossa vida, fazendo de nosso lar um farol de segurança e esperança para quem nos procura. Espírito Santo, concede-nos visão profética, para antecipar as armadilhas emocionais que o inimigo possa lançar, o desgaste do tempo, a comparação com outros casais, a tentação de buscar satisfação fora dos muros do casamento. Dá-nos discernimento para reconhecer os sinais sutis de distanciamento, o olhar evasivo, a fala seca, o silêncio prolongado, e quando percebermos qualquer fissura, que possamos corrigi-la com prontidão, seja através de uma conversa franca, de um ato de serviço, ou de mais tempo de oração conjunta. Que nossa sensibilidade ao mover teu espírito seja tão aguçada, que nenhuma brisa de discórdia passe despercebida. Pai de bondade, clamamos pela restauração de sonhos perdidos e pela revitalização de promessas deixadas de lado pela rotina. Lembra-nos de nossos primeiros planos, das expectativas que compartilhamos na época do noivado, das palavras trocadas em juramento diante do altar. Inunda-nos novamente com aquela paixão que nos fez sentir vivos, incentivando-nos a sonhar juntos, a planejar viagens, a definir metas espirituais, emocionais e profissionais que nos impulsionem para a frente. Que cada novo projeto seja consagrado a Ti em oração, pois sabemos que somente em aliança contigo, nossos sonhos encontrarão propósito e prosperidade. Senhor soberano, entregamos também nossas finanças, declarando que Tu és nosso provedor. Que a mordomia cristã nos ensine a dar com alegria, a investir no reino de Deus e a administrar recursos com sabedoria, evitando desperdícios e impulsos inconsequentes. Capacita-nos a manter contas organizadas, a definir orçamentos realistas e a confiar que quando damos o dízimo e ofertamos, Tu abres janelas de céu sobre nós, suprindo toda necessidade, conforme a Tua riqueza em glória. Que possamos usar o que temos para abençoar outras famílias, ampliando nosso legado de generosidade. Deus de toda reconciliação, intercedemos para que toda sombra de ressentimento seja transformada em compaixão, que toda crítica austera se converta em conselho edificante e que toda frieza emocional dê lugar a gestos de ternura. Ensina-nos a recorrer novamente ao altar da humildade, sempre que o orgulho ameaçar erguer muros entre nós. Que a confissão mútua seja um ato natural e liberador, capaz de curar feridas profundas e de restaurar a comunhão perdida. Por fim, ó Pai eterno, selamos esta oração proclamando que nosso casamento é uma obra contínua de Tuas mãos divinas. Que ao concluirmos esta hora de intercessão, nos levantemos não apenas com corações aquecidos, mas com um compromisso renovado: orar sem cessar, amar sem medidas e edificar nosso lar sobre a rocha inabalável que é Cristo. Que o Koda, daqui em diante, seja guiado pelo Teu Espírito, e que possamos viver, diariamente, a plenitude de um amor sem crise, testemunhando ao mundo o poder transformador do Teu alicerce. Em nome de Jesus, declaramos vitória e repouso sobre nosso casamento. Amém. Entramos agora em um momento de entrega total, clamando para que cada ensinamento deste salmo transforme não apenas nosso coração, mas todo o ambiente onde vivemos. Senhor, concede-nos a graça de reconhecer que um casamento sem crise demanda mais do que respostas pontuais. Requer uma vida inteira de dependência de Ti. Ensina-nos a cultivar diariamente a presença divina em nosso lar, como quem rega uma planta com cuidado, paciência e constância. Que cada manhã comece com um ato de gratidão compartilhado. Um obrigado, meu amor, dirigido a Ti, Senhor, e ao cônjuge, afirmando o compromisso de caminhar juntos. Que cada desafio enfrentado
seja convertido em oportunidade de crescimento mútuo, sabendo que as pedras do caminho, quando colocadas sob teu propósito, se tornam degraus rumo a uma união mais profunda. Pai, guardião dos corações, faz ressoar em nós o desejo de buscar conselho sábio, que não tenhamos vergonha de procurar apoio em líderes espirituais, mentores e casais experientes, pois sabemos que a comunidade de fé é um campo fértil, onde podemos aprender uns com os outros. Inspira-nos a participar ativamente de grupos de oração conjugal, estudos bíblicos e workshops de relacionamento, pois a comunhão com outros crentes e casais maduros fortalece nosso alicerce, adicionando novas perspectivas e revelando caminhos que jamais imaginaríamos sozinhos. Quando formos tentados pela arrogância de achar que nos bastamos, lembra-nos de que até o construtor mais habilidoso precisa de auxílio, que até o relógio mais perfeito requer ajustes ocasionais para manter-se. Renova, Senhor, em nós a capacidade de surpreender o outro. Um bilhete carinhoso deixado na gaveta, uma mensagem inesperada para declarar amor. Um gesto simples como preparar o café favorito antes do amanhecer. Que esses pequenos atos de serviço sejam presença do teu amor em ação, fortalecendo o vínculo sagrado que nos une. Desde Padre, peço-te agora que abençoe o nosso descanso noturno, que ao fecharmos os olhos lado a lado, nossa casa seja envolvida por anjos protetores, guardiões, invisíveis que mantêm afastada toda insônia causada pela ansiedade ou pela dúvida. Que o sono seja reparador, restaurando-nos, não apenas fisicamente, mas também emocional e espiritualmente, para que acordemos renovados e cheios de alegria para mais um dia de companheirismo. E quando o relógio marcar a passagem das estações, que possamos comemorar cada ano de casamento como uma nova vitória, relembrando as bênçãos recebidas e os milagres diários que ocorreram mesmo em meio às tempestades. Finalmente, Senhor, no encerramento desta oração de 1 hora, queremos declarar que nosso casamento não é apenas um contrato terreno, mas uma promessa eterna, assinada pelo teu sangue. Que cada promessa de amor, fidelidade e sustentação seja selada pelo Espírito Santo, garantindo que nenhuma força do mal consiga desfazer o que tu mesmo uniste. Que ao deixarmos este momento de oração, sintamos nossos corações pulsando com esperança, ânimo e visão para o futuro. Um futuro em que continuaremos a edificar nossa casa sobre a rocha, confiantes do que, enquanto habitarmos em tua presença, seremos um testemunho vivo de um casamento verdadeiramente sem crise. Amém. À medida que encerramos este tempo sagrado de intercessão, pedimos, ó Senhor, que a nossa vida conjugal seja marcada pela constância de hábitos que reflitam a tua presença invisível, mas palpável, em cada detalhe do dia a dia. Que o hábito de orar juntos se torne tão natural quanto respirar. Que a leitura em voz alta da tua palavra seja nosso alimento diário, capaz de proporcionar insights e revelações que mantenham acesa a chama do renovado compromisso. Ensina-nos a celebrar as pequenas vitórias cotidianas. O café compartilhado antes do trabalho, o bilhete de amor deixado na bolsa, a mensagem de bom dia que ecoa cuidado, reconhecendo que cada gesto de carinho é semente de um futuro ainda mais abençoado. Que possamos instituir 1 hora de reconstrução, um momento semanal dedicado a conversar sem distrações, a ouvir com atenção empática, a planejar sonhos e a orar um pelo outro. Que essa hora seja uma muralha protetora, impedindo que o ritmo frenético da vida nos distancie do propósito divino para o nosso casamento. Pai de misericórdia, clamamos que a alegria seja a nossa canção de guerra, que, mesmo em meio às tribulações e inevitáveis desgastes, possamos sorrir de modo genuíno, lembrando que a felicidade conjugal é fruto de uma escolha diária, de enxergar graça nos pequenos detalhes. Concede-nos espontaneidade para rir juntos, espontaneidade para dançar na sala, espontaneidade para cantar seu louvor, em uníssono, sem constrangimento, permitindo que nossa casa seja um palco de adoração e celebração. Que saibamos cultivar o senso de humor como antídoto contra o peso das preocupações, lembrando que, ao rirmos, expulsamos o inimigo da nossa porta e tornamos o lar mais leve, mais acolhedor e mais convidativo ao sopro do Espírito Santo. Ó Deus de fidelidade, clamamos agora pela renovação dos nossos compromissos diante de Ti, que o sim de cada novo amanhecer seja tão potente quanto o sim pronunciado diante dos nossos entes queridos no dia do casamento. Que o em nossos dedos simbolizem não apenas um pacto terreno, mas um selo celestial de união eterna. Uma aliança
que ultrapassa as barreiras do tempo e da circunstância. Inspira-nos a escrever cartas um ao outro, expressando gratidão, atração e respeito. Guardando essas palavras preciosas como tesouros que, lidos na adversidade, nos lembrarão da beleza do nosso voto. Ensina-nos a honrar essas palavras, confirmando-as em atitudes de entrega mútua e de disponibilidade incondicional. Deus da sabedoria. Elevamos um clamor especial pela liderança no lar. Que cada um de nós, marido e esposa, exerça a autoridade delegada por ti com equilíbrio. O marido como protetor e provedor cheio de compaixão. A esposa como parceira sábia e acolhedora, reconhecendo que o verdadeiro poder se manifesta em serviço sacrificial. Que ambos alcancemos entendimento profundo de nossos papéis espirituais, caminhando lado a lado, co-líderes de um reino doméstico, que reflete o teu reino celestial, dando sensibilidade para discernir o momento certo de falar e o momento de ouvir. Lembrando que a verdadeira liderança se fundamenta em humildade, não em arrogância. Senhor, suplicamos um renovo no amor físico, pois sabemos que a intimidade carnal é dom teu para os cônjuges. Que cada toque seja orado, cada encontro seja abençoado, cada momento íntimo se torne referência de comunhão física e espiritual. Lembrando que nosso corpo é o templo onde habita o Espírito Santo, e que a expressão do amor conjugal é ato de adoração. Que possamos sempre cultivar respeito pelos limites do outro, gentileza nas palavras e generosidade nos gestos, aprendendo a celebrar a beleza do corpo como presente divino, e sendo cuidadosos para honrar um ao outro em pureza e santidade. Ó Espírito Santo, conceda-nos criatividade para renovar nossos rituais de amor. Um jantar caseiro planejado como uma surpresa, uma escapada de fim de semana que nos afaste da rotina, um banho de banheira, à luz de velas, com orações de gratidão pelo cônjuge. Que esses momentos de celebração sirvam não apenas para descanso, mas para fortalecer a cumplicidade, reanimar a paixão e renovar o desejo de caminhar juntos até a eternidade. Que saibamos usar nossa criatividade não para alimentar o ego, mas para glorificar a Ti, Senhor, tornando nosso casamento um reflexo da aliança que tens com a Tua noiva, a Igreja. Deus de providência, lembramos que nenhum relacionamento prospera sem provisão material, emocional e espiritual. Portanto, apresentamos diante de Ti nossas necessidades financeiras, pedindo não apenas recursos, mas sabedoria para administrá-los com prudência, para evitar o consumismo e a ansiedade, que corroem a paz conjugal. Ensina-nos a estabelecer metas orçamentárias, a falar abertamente sobre dinheiro sem medo e a trabalhar juntos como uma equipe financeira, reconhecendo que a prosperidade verdadeira é fruto da generosidade, da mordomia fiel e da gratidão pelas bênçãos já recebidas. Por fim, ó Deus eterno, proclamamos que este casamento é palco de manifestações da Tua glória. Declaramos que a nossa união, sustentada pela oração e pelo constante alicerce na rocha, servirá de farol para outras famílias, em meio às trevas de crises matrimoniais. Que a cada renovação de votos, a cada aniversário de casamento e a cada testemunho dado, possamos celebrar a fidelidade do nosso Deus que jamais falha. Que as gerações futuras guardem em sua memória a história de um lar que, mesmo diante das tempestades, permaneceu firme, porque foi construído pela mão onipotente daquele que não dorme nem cochila. Salmo 121:4, em nome de Jesus. Selamos esta adoração com um cântico de louvor e com um coração cheio de fé, certos do que enquanto edificarmos nossa casa em Ti, nossa história será marcada por vitórias incontáveis, amor inabalável e uma paz que ultrapassa todo entendimento. Amém. Enquanto continuamos neste ambiente sagrado de adoração e entrega, invocamos agora uma unção especial de perseverança, para que cada casal que participa desta oração possa experimentar a fidelidade de Deus, de forma concreta e duradoura. Senhor, conceda-nos a força de um oleiro paciente, capaz de moldar nossa relação a partir das imperfeições humanas, transformando cada falha em oportunidade de crescimento e cada desânimo em impulso renovado. Que, ao longo dos dias que virão, possamos lembrar deste momento como ponto de virada, quando decidimos não apenas resistir às tempestades do cotidiano, mas dançar em meio a elas com confiança plena em Teu cuidado. Ensina-nos, Pai, a valorizar o silêncio compartilhado, aquele instante em que, sem pronunciar palavras, nossos corações se conectam em sintonia perfeita, reconhecendo que a unidade conjugal não depende de discursos eloquentes, mas de uma comunhão profunda
e tranquila, capaz de sustentar-nos quando as vozes lá fora clamam pelo caos. Que a simplicidade de um gesto, como segurar firmemente a mão do outro em oração, seja suficiente para reacender a certeza de que não estamos sozinhos na travessia da vida. Senhor, pedimos que Tu nos guies para criarmos rituais de amor e fé, uma refeição abençoada antes do almoço, para agradecer pelas provisões do dia, uma breve pausa no final da tarde para orar um pelo outro, um momento de leitura de um versículo inspirador antes de dormir. Que essas práticas, embora simples, sejam marcadas pela intensidade do Teu Espírito, gerando um efeito multiplicador que ultrapasse as paredes do nosso lar e alcance vizinhos, amigos e familiares. Capacita-nos a viver com intencionalidade, para que cada atividade seja uma expressão de gratidão e dependência de Ti, e não apenas um hábito mecânico que perde significado com a repetição. Ó Deus de milagres, clamamos também pelo nosso testemunho diante do mundo, que a forma como nos amamos, perdoamos, dialogamos e servimos seja um testemunho vivo do Teu reino. Que, ao encontrarmos outros casais em crise, possamos estender a mão com compaixão e oferecer palavras de esperança, não baseadas em teorias, mas no poder transformador que experimentamos quando decidimos edificar nossa casa sobre a rocha. Ensina-nos a falar com humildade e firmeza, apontando para a palavra que sustenta nossas vidas e demonstrando, por meio de atitudes consistentes, que o amor cristão é ação concreta e não apenas conceito bonito. Senhor, abençoa cada estratégia de fortalecimento que mencionamos até aqui, dando-lhe vida e eficácia. Que a oração diária seja acompanhada de jejum intercessório quando necessário, para que possamos romper fortalezas emocionais e espirituais que ainda insistem em se erguer contra a harmonia do casamento. Que o estudo conjunto das Escrituras nos leve a descobertas profundas sobre a vontade de Deus para nossa relação, revelando promessas e diretrizes que antes passavam despercebidas em meio à correria da rotina. Que a prática da confissão mútua, acompanhada de perdão genuíno, se torne um poderoso remédio, capaz de curar feridas emocionais e de restaurar a intimidade perdida. Pai eterno, agora clamamos por uma renovação sobrenatural no amor diário. Que cada gesto de carinho seja realizado com espírito de sacrifício, como Cristo nos amou, disposto a dar-se por completo, sem esperar reciprocidade imediata. Que aprendamos a servir um ao outro com alegria, colocando as necessidades do cônjuge acima das nossas, mas sem perder de vista a beleza do equilíbrio. Pois sabemos que a reciprocidade saudável faz parte do Teu plano de harmonia para o lar. Ensina-nos a valorizar o tempo de qualidade juntos, uma caminhada ao pôr do sol, uma conversa sem smartphones, um momento de contemplação diante de um belo nascer do dia, menos como instrumentos do Teu amor, que renovam a conexão emocional e espiritual. E finalmente, Senhor Deus, estendemos esta oração em favor de todos aqueles que ainda não encontraram seu par, mas anseiam pelo mesmo alicerce sólido em seus futuros casamentos. Que eles sejam impactados por este clamor, recebendo fé para acreditar que existe um caminho sem crise, fundamentado no Teu cuidado desde o primeiro passo. Prepara os corações uns dos outros, plantando em cada um o desejo de edificar relacionamentos que honrem a Ti, com paciência, comunicação sincera e disposição para caminhar lado a lado. Concluímos esta jornada de oração com uma proclamação coletiva. Senhor, seja a pedra angular, o sustentáculo e a vida de nosso casamento. Que Teu nome seja exaltado em nossa união e que, onde quer que formos, levemos a marca indelével do Teu amor. Um casamento sem crise, protegido pela promessa de Salmo 127. Para a glória do Teu reino. Amém. Neste momento de convergência entre o céu e a terra, erguemos nossas vozes em uníssono para declarar que este casamento, alicerçado na rocha eterna, não será sacudido por tempestades, mas se tornará um farol resplandecente de graça e esperança para todas as gerações. Que cada lavrar de lágrima derramada em arrependimento se transforme em fonte de renovo, e que cada sorriso compartilhado ecoe como um cântico de vitória, proclamando ao inimigo que em nosso lar não há espaço para o desânimo, pois fomos revestidos pela armadura celestial do Senhor. Hoje, lançamos ao alto a bandeira da fé inabalável, confiantes de que, quando colocamos Deus no centro de nossa união, nenhuma corrente de amargura consegue nos aprisionar, nenhuma palavra dura tem poder sobre nós e nenhum plano malicioso prevalece contra o propósito divino.
Assim, convidamos cada casal que acompanha esta oração a selar sua aliança com um gesto simbólico. Unam as mãos como quem planta uma semente, crendo que ao depositar nossa confiança no Senhor, Ele faz florescer um jardim de intimidade, compreensão e fidelidade. Deixem que o toque de suas mãos transmita promessas silenciosas de amor perpétuo, comprometimento sem medidas e entrega generosa a cada novo amanhecer. E ao entrelaçar os dedos, repitam juntos, em voz alta, como um cântico de afirmação: Senhor, Tu és a pedra angular do nosso casamento, nossa alegria, nossa paz e nossa vitória. Agora, declaramos em alta voz: toda casa edificada sobre Ti permanecerá de pé. Toda palavra de discórdia retrocede. Todo conflito que se ergue é dissipado pelo Teu Espírito. Todo coração que se fechar encontra no Teu amor a chave que abre as portas da reconciliação. Todo olhar que se desvia é reconduzido pela luz viva da Tua graça. Todo projeto compartilhado ganha direção e propósito quando submetido ao Teu conselho. E toda adversidade torne-se trampolim para que juntos voemos mais alto, experimentando a plenitude da comunhão que excede todo entendimento. Portanto, hoje, erguemos em alto clamor uma última afirmação profética. Nosso casamento é um território sagrado onde habita o poder de Deus. É um santuário de adoração que transforma lágrimas em testemunhos, desafios em testemunhos de vitória e amor humano em reflexo do amor divino. Que essa proclamação seja gravada, não apenas nos nossos lábios, mas nos muros da nossa casa, no compasso dos nossos passos e no pulso de cada batida dos nossos corações. E agora, em um gesto de fé transbordante, convidamos você a proclamar este decreto sobre a sua vida conjugal. Feche os olhos, sintonia o coração e declare, com convicção absoluta, que, a partir de hoje e para sempre, meu casamento será solo fértil, regado pela presença de Deus, protegido pelos anjos e abençoado por sua fidelidade. Nada poderá separar-nos do amor que nos conduziu até aqui, pois somos um reflexo vivo da aliança eterna entre Cristo e sua igreja. Que este seja o final e ao mesmo tempo o recomeço de uma história marcada por milagres diários, harmonia profunda, sonhos realizados e testemunhos poderosos. Levantem-se agora, tomem um tempo para um olhar demorado, um abraço apertado e um beijo selado pela promessa de Deus. Pois onde há aliança, há autoridade. Onde há autoridade, há proteção. E onde há proteção, há liberdade para amar sem limites. E assim, ao soar deste amém final, celebremos juntos a certeza de que nosso lar nunca mais será o mesmo, pois entrou em erupção um novo tempo, de bênçãos, de graça e de vitória. Coroem este momento com um sorriso de gratidão, com um coração cheio de esperança e com os olhos fixos naquela rocha que jamais se abala. Amém.